Início, meio e final. Esses são os elementos que compõem uma história. Sem ele, não tem como ter uma história. E temos que levar em conta que essas três coisas que eu falei acontecem devido às escolhas. Isso das escolhas foram se avançando muito até se tornarem finais alternativos. E isso também levou à criação de jogos onde sua escolha controla tudo, como por exemplo Detroit Become Human e Life is Strange. E foi pensando nisso das escolhas e dos finais alternativos que eu decidi trazer os 5 finais alternativos mais inesperados dos games. Então, bora lá! E já começamos a lista com Far Cry, a franquia renomada de tiro da Ubisoft. Mais especificamente, o Far Cry 5. No Far Cry 5 a gente toma o controle de um delegado que foi designado na cidade fictícia de Hope Country para prender o Joseph Seed, que é o vilão principal do jogo e é o líder de um culto extremista religioso. E bom, dá pra ver que a Ubisoft decaiu um pouco, né, nisso, tipo, de desenvolver o protagonista. Tipo, o 3 e o 4, os protagonistas tinham um nome e falava, mesmo o protagonista do 4, né, o AJ não sendo um protagonista muito bom, ele tinha um desenvolvimento, ele falava e tal, agora que o personagem não tem nome e nem fala. Parabéns, Ubisoft. No começo do jogo, chegamos nessa Hope Country, vamos na igreja onde que tá o Joseph Seed, e a gente é designado a prender ele, como eu disse no começo do vídeo. Mas o que acontece se a gente for e não prender ele? Então, se você ficar aí parado uns 2 minutos, o xerife vai falar com você e vai dizer: vamos embora daqui, porque se a gente for levar, os extremistas vão atrás de nós e todo mundo vai morrer. E a gente simplesmente é jogado pra tela do menu do jogo. Todo mundo vai embora em paz e simplesmente não acontece o Far Cry 5. In my restless dreams, I see that town. Silent Hill. Com certeza essa daí é uma das frases mais memoráveis dos games. E como Silent Hill é uma franquia bem amada pelas suas bizarrices e coisas inusitadas, obviamente não podia ficar de fora. E com isso eu escolhi o Silent Hill 2, que é tido por muita gente como o melhor game da franquia. E em Silent Hill 2 nós controlamos o protagonista James Sunderland, que acaba recebendo uma carta de sua esposa Mary, dizendo que tá em Silent Hill e que é pra ele encontrar ela lá. Até aí tudo certo. Sim, é só tirar o fato que ela já tá morta tem 3 anos, aí fica tudo de boa. E chegando lá, vemos que essa não é a Silent Hill que o James conhece, que ela tá muito diferente, ela tá coberta por uma neblina imensa e tá cheio de criaturas, monstros. E se tem uma coisa que descreve Silent Hill, principalmente o Silent Hill 2, são finais alternativos. Eu já escolhi esse aqui que é bem inesperado. E pra fazer esse final citado aqui do vídeo, você tem que ter zerado o jogo 3 vezes fazendo os 3 finais principais. Que é o final onde o James enfrenta a Maria quando ela vira um monstro gigante. O final que o James sai de Silent Hill junto com a Maria, e o final em Water, que é quando o James joga o carro dentro da água. Ou então, se você tiver zerado uma vez e ter feito o final Rebirth, que é o final que o James revive a Mary, aí já vai dar pra você fazer esse final. E tendo feito esses finais ou apenas o Rebirth, com todos eles no mesmo save, você vai iniciar um novo jogo e quando você estiver saindo pela primeira vez do parque de Rosewater, aí você vai seguir em frente, vai entrar em uma área próxima ao hotel do Jack e lá vai ter uma casinha de cachorro. Você interage com ela pra pegar a Dog Key. E bom, como você já tendo obtido a Dog Key, né, a chave da casinha do cachorro, você vai continuar o jogo normalmente e quando você chegar no Hotel Lakeview do outro mundo, depois que você assistir a fita, né, no quarto 312, tipo, qualquer rota do jogo que você fizer basicamente vai ter isso, se eu não me engano. É aí onde tem a revelação e tal do plot do jogo, sobre o James, da Mary e tal, né? E bom, depois que você assistir a fita, você vai seguir pro terceiro andar do prédio e vai abrir a sala de observação. E chegando lá, você simplesmente vai topar com um cachorro que arquitetou tudo. Sim, a Silent Hill, o terror psicológico, as marcações no mapa, os inimigos, tudo foi obra desse cachorrinho aqui, que tá simplesmente apertando os botões aleatórios e fazendo a magia acontecer. E aliás, se a Konami tivesse sido administrada desse jeito de um tempo pra cá, não me surpreende nada, viu? Eu acho que eles colocaram esse cachorrinho na staff deles pra ficar apertando qualquer coisa e gerenciar, assim, entre aspas. Ai ai, essa Konami, viu? Te falar. Fala pessoal, eu sou o Quirinão do Recanto Sombrio e eu tô hoje aqui fazendo essa participação especial no canal do meu brother Snake para falar um pouco sobre o OFF, um jogo feito pelo Mortis Ghost, que se trata aí de um grande RPG e meu RPG favorito. Ele conta a história de Bater, um homem em uma missão santa de purificar o mundo. Ele tem que purificar o que é chamado de Zona. A Zona é um lugar utópico e perfeito, porém que acabou se tornando corrompido e sujo, cheio de criaturas assustadoras. E o que o Bater tem que fazer é purificar essa Zona e tirar todas as criaturas ruins de lá, deixando ela sem açúcar, que é um termo utilizado no jogo. Cada Zona terá um seu chefe e seu líder especial, que quando você o derrota, você purifica a Zona. Até o final do jogo, você vai notando o quão triste e o quão ruim aquele mundo é, e como ele realmente
nunca foi o tópico, e você vê que o Bater realmente está trazendo justiça para aquilo ali. Você encontra um personagem que é um gato bem assustador, que é o The Judge, e ele vem para te ajudar e lhe guiar nessa jornada. E com o tempo você começa a ver que, na verdade, o Judge parece ser o vilão. E é aí que nós chegamos no final. Se você escolher o lado do Bater e você enfrentar o Judge, ao enfrentar e matar o Judge, você vai poder desligar então assim o interruptor, e fazendo isso vai aparecer a frase "The switch is now off". Então basicamente vai ser um momento onde ele vai falar o nome do jogo e o mundo então vai escurecer e sumir, significando que você apagou aquela dimensão da existência e finalmente derrotou o The Judge, que seria o verdadeiro vilão. Porém, se você fizer aí alguns eventos dentro do jogo para desbloquear o final especial, o que acontece é que o Judge, ele expõe o que realmente o Bater estava fazendo. O Bater, ele tinha assim uma missão nobre, porém ele acabou sendo corrompido durante o caminho. E o Judge fala que, na verdade, ele não queria mais limpar a zona, mas o que ele estava fazendo era simplesmente destruir tudo. E o que acontece é que o Judge, então, depois de derrotar o Bater e mostrar que o Bater, inclusive, matou sua esposa e seu filho, ele derrota ele e vai, então, sozinho realmente purificar as zonas, arrependido por ele ter ficado do lado do Bater, que se mostrou como sendo apenas uma criatura do mal. E ele até se mostra de uma forma verdadeira bem assustadora. E eu vou falar aqui como bônus do terceiro final que existe, que é um final secreto, que é assim como tem também no Silent Hill, que já foi falado aqui no vídeo. O Off, ele também tem alguns finais de piada, que acontece que é o final UFO. O que acontece é que vão aparecer alguns macacos do espaço e o final simplesmente fala sobre uma batalha contra eles. E aí o que acontece é que os macacos, então, eles vão lutar contra o Judge. Então os macacos do espaço, eles falam que eles vieram para construir algumas fábricas no mundo do Off e conseguir máquinas que vão proteger aquele mundo de outros aliens, porque os Space Apes, eles vêm para o mundo do Off para falar que eles estão sob o perigo de uma grande invasão alienígena. E eles são os únicos que podem ajudar criando máquinas para poder combater esse alien. Meio como no Gantz, onde aquela forma de vida lá dos aliens gigantes mandaram as esferas grandes para a Terra para poder fabricar armas e lutadores para poder proteger a Terra daqueles alienígenas que estavam vindo. E bom, pessoal, com isso eu encerro a minha participação. Essa foi a minha parte falando sobre o final do Off, um final bem, bem diferente, porque ele mostra que o protagonista, o herói da história, na verdade não é nenhum herói, ele na verdade é o vilão. Mas claro, o final ele é aberto à interpretação, então você também pode levar pro lado que talvez o Bater ele seja bom e o ruim seja o Judge, né? Eu vou encerrando minha participação por aqui, agradeço pelo Snake pela oportunidade, espero que vocês gostem e também espero vocês no nosso próximo collab e também lá no meu canal. Olá, público do canal Cobra Sólida, eu sou o Cachaça, ou Bakugou para os mais íntimos, e eu vim aqui a convite do Cobra, ou o José, né, eu acho que ele não tem problema se eu falar o nome dele aqui. Eu vim aqui a convite dele para falar sobre um dos finais alternativos mais main, assim, dos games e tal, e eu soube de um que eu até falei para ele que ele concordou, então eu vim falar sobre, que é o final ruim do Sonic 2 de Game Gear. Esse final é muito conhecido até pela comunidade de Sonic. Não vi ninguém que conheça de Sonic que não saiba sobre esse final. E meio que agora vamos falar sobre ele pro resto, né? Já que tá nessa lista, então imagino que ele encaixe bastante. Vamos lá. A história do Sonic 2. A história do Sonic 2 é basicamente o seguinte. O Robotnik, ele faz um plano lá, e aí ele sequestra o Tails. E aí, se eu não me engano, o Sonic tem que achar as esmeraldas do caos e tem que entregar pro Robotnik, que aí o Robotnik vai liberar o Tails, não sei o quê. Se eu não me engano, essa é a base. O Sonic tem que encontrar as esmeraldas e o Tails foi sequestrado pelo Robotnik e meio que tem essa troca aí. Aí, bom, sua missão durante todas as fases do jogo, que são fases 2D igual a fase do Sonic normal, é achar as esmeraldas do caos. Não, você não tem que fazer nenhum minigame durante o jogo pra conseguir as esmeraldas, igual nos Sonics normais. Aqui elas estão no meio da fase, como o Sonic tem aquele estilo de labirinto, né? Fase labirinto, que você pode ir por vários caminhos. Você procura as esmeraldas durante a fase. Pois bem, vamos ao final. Caso você consiga todas as esmeraldas e chegue no último boss, o último boss vai ser o Robotnik. Aí o Sonic derrota o Robotnik e recupera o Tails, e aí o final dá o final normal, que é o Sonic e o Tails correndo. Então, aí vem o final ruim.
Se você não conseguir pegar as esmeraldas, eu não lembro se você não conseguir pegar nenhuma ou se você não conseguir não pegar, tipo, ficar faltando algumas. Mas enfim, se você não pegar as esmeraldas, o final boss, o boss final, vai ser o Mecha Sonic, o Metal Sonic. O Sonic vai enfrentar, e aí ele sai correndo depois, se eu não me engano. E aí vem esse final alternativo que meio que causou uns traumas aí na criança inocente que tava jogando. Que é, o Sonic vai correndo, né, de noite. Sonic vai correndo sozinho. Vai correndo, enquanto toca uma musiquinha até meio melancólica, se você for parar pra pensar. E do nada ele para e olha pra cima. Assim que ele olha pra cima, a tela sobe e lá em cima tá a cara do Tails nas estrelas. O que uma criança inocente pensa? Pô, o Tails morreu. O Tails morreu. O cara imortal dos jogos do Sonic simplesmente faleceu. Pô, vai me dizer que isso não causaria um trauma gigantesco em você, jovem gazebo, nos seus, sei lá, 7 anos, 8 anos, jogando Sonic 2 e vai achar que o Tails morreu, né? Principalmente se você tivesse uma afeição pelo personagem. Bom, por isso que eu acho que é um final bem meme esse, tanto que ficou só nessa versão mesmo. Se eu não me engano, até essa versão não é canon, não é canônica, canon só se for de dragão. Mas ela não é canônica, e acho que por isso que fizeram isso, né? Tipo, não é canônica, então a gente meio que pode dar uma zoada assim, mas mesmo assim, é um final meio bizarro. E essa é a minha participação, obrigado por ter me ouvido, e obrigado, Cobra, pelo convite, né? É sempre bom aparecer no canal dos amigos, assim, pra ajudar nesses projetos. Inclusive, eu acho que ele vai colocar meu canal na descrição, ou vai colocar, sei lá, no nome, já que agora dá pra fazer isso. E é isso. Obrigado. Até a próxima. Bokujou, Monogatari, ou simplesmente mais conhecido como Harvest Moon aqui no Ocidente, é uma franquia de fazenda, RPG e simulação, que teve seu primeiro título lançado em 1996 para o console 16-bits da época, o Super Nintendo. E a inspiração para fazer o game e a franquia em si foi o produtor Yasuhiro Ada, que passou muito tempo da sua infância numa fazenda, e também ele tinha o desejo de criar um RPG, só que um RPG sem combate. E com isso das memórias nas áreas rurais e vilarejos, ele foi e criou Harvest Moon, game, a franquia, e 3 anos depois, em 1999, lançou para o PlayStation 1 Harvest Moon Back to Nature, que é dito por mim e por muitos jogadores como o melhor Harvest Moon da franquia. E esse sucesso dele é muito merecido, porque além dele ser um jogo muito bom, tem essa coisa também da mecânica de sociabilidade com os NPCs da vila, né? Você pode se casar, ter animais, até filhos no futuro do game você pode ter. E isso inspirou vários jogos, como por exemplo Stardew Valley, Potion Permit, Rune Factory, Warren Season, né, que inclusive é até criado por um brasileiro. Então, se você jogar algum jogo de fazenda que você gosta hoje em dia, provavelmente ele é inspirado pelo Harvest Moon Back to Nature, que foram jogadores que gostaram, né, e eventualmente se tornariam criadores de games inspirados pelo Harvest Moon. Tá, mas como que funciona o tal do Harvest Moon? Então, em Harvest Moon, mesmo que tenha protagonistas diferentes, assim, a história, o parâmetro sempre vai ser o mesmo. O protagonista herda a fazenda que era do avô dele, ele tem que cuidar e tem um prazo estipulado. No Harvest Moon Back to Nature, o prazo é de 3 anos. Se ele não conseguir em 3 anos, ele vai ser expulso, vai perder a fazenda. E Harvest Moon tem vários finais alternativos, como por exemplo, dependendo da garota que você casa no final do jogo, se você fazer esse final que eu falei de você ser expulso, se você não conseguir plantar o suficiente. Mas o final que eu vou falar é de um Harvest Moon que não foi tão aclamado assim. Não, não é o Back to Nature, não é o do Super Nintendo, o Friends of Mineral Town e muito menos o Wonderful Life, e sim o Harvest Moon de Nintendo DS, que é bem esquecido. E bom, esse final aqui, bem diferente das outras alternativas que você faz quando um prazo estipulado, esse aqui você pode fazer bem no começo do jogo, similar àquele do Far Cry 5 que eu apresentei no começo do vídeo. E bom, basicamente, o prefeito vai vir na sua fazenda, vai começar a falar mal dela, o protagonista vai se irritar e vai tentar sair no soco com o prefeito, que desvia, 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 e acaba que uma hora o prefeito cai e o cachorro do protagonista vai pra cima dele. E o prefeito vai e pede ajuda, né? Você tem a opção, você ajuda o prefeito ou você deixa o cachorro atacar ele.
Se você deixar o cachorro atacar, ele simplesmente mata o prefeito e o jogo acaba aí mesmo. Você volta pra tela de título e o jogo acabou. E o melhor, ou então pior, né, disso tudo, é que só com a musiquinha toda feliz, como se tivesse vencido, né, as regras do jogo mesmo. A mesma música que tocaria se você tivesse cuidado da fazenda e feito tudo no prazo estipulado. Vai entender, né? E bom, pessoal, por hoje eu vou ficando por aqui. Eu agradeço muito ao Bakugou e ao Kirino por terem participado do vídeo. Agradeço a vocês que estão assistindo e eu vou ficando por aqui. Eu peço que vocês deixem um like para ajudar no engajamento do vídeo, compartilhe para assim o vídeo chegar a mais pessoas. Peço que vocês comentem também qual você gostou mais, qual você achou mais inesperado, ou então se você conhece um final pior que esses aí que eu citei, de nível de ser bizarro e inesperado. E se você quiser ajudar financeiramente o canal, nós temos a opção de seja membro, temos aqui também a loja Kitsune, que é uma loja parceira ao canal. Temos também a função do Valeu Demais, que é uma doação que fica agregada ao seu comentário, deixando ele assim em destaque. E é isso, muito obrigado por assistirem, eu vou ficando por aqui. Fui, até a próxima, valeu!